Depois de 12 anos fora, eu acredito que é o momento justo para voltar para casa, porque essa conversa se iniciou há muito tempo atrás, quando eu ainda estava na Copa da Rússia com o Jeromel e estava brincando. E aí, vai voltar? Não sei o que. Eu falei, ah, daqui a 2, 3 anos você me convoca, eu tô lá. E, cara, passou rápido. E graças a Deus o Jeromel teve um impacto importante nisso. É um cara no qual sempre me quis no clube, no Grêmio, apesar de todos os outros funcionários e atletas também querendo a minha chegada. É um retorno importante. Eu venho com uma bagagem importante já depois de anos fora. E acredito que a gente vai colher muitos frutos agora, que realmente sempre foi o time do meu coração. Casou bem tudo aquilo que eu já vivi lá fora, os meus filhos também estarem aqui, a minha família toda ser gremista, tem diversos amigos que vão ficar enlouquecidos com tudo isso. E cara, eu venho, como eu disse, eu venho com muita estrada, venho com muita coisa para agregar ao Grêmio, assim como eu sei que o Grêmio também vai me ajudar muito nesse momento de dificuldade que eu estive, passei de várias diversas lesões, mas a gente coloca isso no passado e projeta com o Grêmio grande.